Próximo ponto, la salle à manger. Lembra que a gente tinha visto le salon? Salon, vocês vão fechado no final, é a sala. E salle à manger é a sala de jantar. Ce n'est pas dans toutes les maisons que nous avons une salle à manger, mais quand il y en a, c'est l'espace destiné au repas un peu moins quotidien. Un espace où on reçoit des amis et la famille pour se faire un délicieux repas. On met une belle table pour recevoir des gens. E aqui eu quero te mostrar uma outra coisa que eu estou fazendo. Ao invés de simplesmente dar o sentido, porque a aula poderia ser muito curta se eu simplesmente dissesse os cômodos da casa em francês. Esse cômodo é tal coisa, esse é tal outra, e aí por aí vai. Só que aqui eu estou te criando uma descrição. Eu estou deixando um pouquinho mais complexo, e é nisso que você vai ficar mais tempo em contato com a língua francesa. Por isso eu te convido a sempre que você tem contato com a língua francesa, que seja um contato mais ativo, que seja um contato que faça você descobrir outras palavras, não só de uma forma convencional, em que a gente procura o sentido de cada uma. Porque a tradução palavra por palavra, ela vai empobrecer o seu aprendizado. Então, aqui você tem a oportunidade de ler, de ouvir, de descobrir outras palavras e outras expressões desse mesmo ambiente. Então, c'est parti. Le prochain, c'est le couloir. Le couloir. E aqui a gente tem uma questão de pronúncia interessante, né? Lembra que OU sempre vai ser o som de U do português, e OI vai ser sempre o som de UA, tá? Então, couloir. Les couloirs sont des espaces mystérieux. Ils ne servent pas à grand-chose, sauf à connecter les différentes pièces de la maison. On met souvent sur les murs des photos de la famille ou des tableaux et on y passe rapidement. Então, eu estou te dando um pouco uma leitura do que eu vejo dos corredores, les couloirs, que são esses espaços misteriosos que unem os quartos, os ambientes, mas que também é meio inútil, ninguém fica muito tempo num corredor. E, enfim, estou te contando também o que em geral, a gente faz no corredor. Tu es d'accord? Será que você está de acordo? Les chambres. Les chambres. Talvez seja uma das partes mais importantes da casa. Les chambres. E aqui, só um detalhe, a gente tem aquele mesmo som, ó. En, de entrée. Les chambres, né? Esse som que não existe em português. Les chambres. Les chambres sont des espaces plus intimes. C'est l'endroit où on dort. C'est dans la chambre que nous avons les lits, mais aussi les armoires de vêtements. Et pour les enfants, les jouets. C'est l'espace préféré des adolescents aussi. De novo, se você tem aqui alguma palavra, algum vocabulário que você ainda não conhece, a minha recomendação é que você procure no Imagens, né? Procurando pelas imagens, você vai se sentir mais à vontade para usar depois. Salle de bain et les toilettes. La salle de bain et les toilettes. Aqui, ponto super legal também, a gente tem uma diferença cultural muito grande, principalmente em relação ao Brasil. Talvez se você mora em Portugal, não tenha tanta diferença. La salle de bain et les toilettes. Qual que é a diferença entre essas duas palavrinhas? Sais-tu la différence entre la salle de bain et les toilettes? Il est très fréquent qu'en France, les toilettes soient séparées de la salle de bain. On va aux toilettes pour faire pipi et caca. Et dans la salle de bain, on peut prendre une douche ou un bain. On peut aussi se laver les mains et se brosser les dents. Ah, Elisa, mas é verdade que os franceses não tomam banho? Minha gente, aqui... E aí, às vezes, as pessoas querem justificar, né? Que os franceses não tomam banho, inclusive que na França os banheiros são separados, o banheiro da privada e o banheiro, o restante. E, na verdade, a razão disso é uma razão histórica. Muitas vezes, em vários países da Europa, desculpa, isso acontece, pela própria arquitetura, como eram os encanamentos, que não tinha encanamento antigamente. Então, quando passou a ter encanamento, fizeram os encanamentos chegando na cozinha, que era onde a gente precisava de água. Então, em geral, esses toilettes, que é aquele banheiro onde você encontra apenas a privada, ele vai sempre ser localizado perto da cozinha. E é meio estranho, né, pra gente? Mas é assim mesmo. E aí tem um outro ambiente, que é a salle de bain, que foi feito depois, que é uma sala de banhos. Então, é onde você tem uma banheira ou um chuveiro. Muito comum ter banheira. E aí a gente fala bain para tomar um banho de banheira. E a gente fala prendre une douche, quando é banho de chuveiro. E a pia, né? E aí, por isso que é o lugar onde a gente tem
todas as águas. Tem uma coisa muito curiosa, perto de um parque em Paris que se chama La Villette. Eu lembro que outro dia, uma vez eu estava passando com o Paulo e a gente viu uma salle de bain. Era um lugar para as pessoas irem tomar banho. Isso está existindo até hoje, é engraçado, né? Então, as pessoas que não tinham banheiro em casa, às vezes a gente se pergunta como eles faziam. Na verdade, existiam esses lugares de banho na cidade e esses lugares as pessoas iam para se banhar porque não tinha água corrente em casa. Então, toda essa explicação aqui histórica. Será que você sabia disso ou será que você sabe mais algum detalhe dessa história? Depois, esse é um dos lugares preferidos do meu marido, que é um trabalhador nato. Le bureau, le bureau. Aqui a gente também tem uma questão de pronúncia interessante. O som da letra U sozinha em francês é esse U com biquinho. Eu falo bureau, le bureau, bureau. E a letra E, A, U vai ter som de O. Então, bureau, bureau. Tá? Mesmo que a gente tenha aqui várias letras escritas, isso acontece muitas vezes em francês, eu não vou pronunciar todas elas. Vamos ao texto. Quand on travaille à la maison, il est important... Esse aqui, d'avoir, ficou esquisito. É de apóstrofe avoir, tá? D'avoir un coin bureau ou un bureau carrément. C'est un espace destiné au travail et aux études. On y trouve un bureau, c'est une table, une chaise et un ordinateur. On peut aussi y avoir des livres et cahiers et une imprimante. Então, eu estou contando o que a gente pode encontrar em geral dans le bureau. Você também poderia descrever cada um desses espaços dizendo o uso do espaço. Dans la cuisine, on fait la cuisine. Dans les chambres, on dort. Dans le salon, on parle ou on regarde la télévision. Dans le bureau, on travaille. On travaille. C'est un espace destiné au travail.